comparação estranha que uma ala militante da imprensa fez muito, né, com as duas viagens, como se fosse comparável um chefe de Estado que vai atrair investimentos para o Brasil com um ex-presidiário que vai fazer impostor pago sabe lá por quem para receber líderes decadentes como o Macron, né, que está com péssima popularidade na França. Eu queria perguntar sobre isso, ministro. Qual a sensação que o senhor tem desse complexo de vira-latas de que falava Nelson Rodrigues e quanto isso custa para o Brasil? Uma vez que eu comparo, por exemplo, com os Estados Unidos, aqui onde eu moro, eu vejo a quantidade de gente que enaltece o país aqui e para fora. A quantidade de bandeiras americanas, de orgulho patriota. Isso está mudando no Brasil nesses 3 anos? O deputado Paulo Eduardo Martins, que já esteve aqui no programa, ele fez uma viagem de carro percorrendo bastante ali do Paraná, onde ele mora, né? E ele constatou realmente a proliferação de bandeiras do Brasil, algo que ele não via no passado. O senhor acha que isso está mudando? Que esse sentimento de, tudo bem, temos defeitos, vamos lavar roupa suja em casa, mas vamos defender um pouquinho nossa pátria, nosso país, o que temos de bom para o resto do mundo? O senhor acha que isso está mudando? Eu não tenho dúvida que isso está mudando. Não tenho dúvida, Constantino, porque nós estamos recuperando a autoestima de toda uma nação. Nós estamos deixando de ser piada para o mundo. Por exemplo, o Bahrein. O Bahrein até, historicamente, sempre teve outros países como seu maior parceiro comercial. O Brasil se tornou, esse ano, o maior parceiro comercial do Bahrein, entre 190 países. Inclusive, nós hoje vendemos mais produtos para o Bahrein do que a China. Isso está acontecendo no mundo todo. O Brasil está tendo credibilidade lá fora. O Brasil hoje é o Brasil que venceu a pandemia, quer todo mundo, quer queira ou não queira, a realidade é essa, nós vencemos a pandemia. O presidente Bolsonaro botou 20 bilhões de dólares na vacinação. O Brasil hoje tem os números, graças a Deus, bem tranquilos em relação a outros países aí. Entendeu? Nós fizemos as nossas concessões, por exemplo, do 5G, todos os valores acima do esperado, concessões de portos, concessões de aeroportos. Nós vamos receber 700 bilhões de investimento privado até o final desse ano, no setor de infraestrutura, no setor de 5G, enfim. Então a gente vê, só o Ministério do Turismo, o nosso Ministério, né, tem 3.200 obras, Rodrigo. Quando é que você ia ver o Ministério do Turismo, ministro do Turismo inaugurando estrada turística, inaugurando aeroporto, né? Agora, tem governadores que ficam incomodados, porque nós estamos dando prioridade ao pagador de imposto, nós não temos a vaidade da autoria da obra, né? Mas nós temos sim o dever de entregar a obra com o dinheiro seu, o pagador de imposto. Por exemplo, essa semana, o governador do Maranhão inaugurou o aeroporto de Barreirinhas. Governador, filma minha cara aqui. Filma minha cara aqui pertinho. Governador, tenha a humildade, pelo menos, para dizer de onde veio uma parte dos recursos. Não omita. Como nordestino, você é igual a mim. Dê crédito a quem tem crédito. Isso é uma vergonha alheia. O nordestino quer ver nordestino de verdade, não faz isso. O nordestino é verdadeiro. Se o presidente Bolsonaro, se o governo federal mandou recurso para o aeroporto de Barreirinha, eu fazia muita questão de tocar sanfona ao seu lado aí, tocar asa branca, botar uma música para o seu cantar. O senhor escolhe qual música quer cantar que eu toco. Agora, inaugurar sem a presença do governo federal, que é isso, governador? Isso não se faz. Isso serve para muitos outros locais também. Porque nós estamos fazendo o que os outros não faziam. O nosso dinheiro fica aqui no Brasil. Nosso dinheiro não vai mais para Cuba, para Venezuela, para Argentina.